Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Bergson, de volta do Lanejo Oficial. E dessa vez a gente vai estar fazendo a questzinha aí, mano. Do level 78 em Varkas, ok? Bem simplesinho, bem fácil. Só vim chegar no NPC. We are the servants of the Falar com giants. ele. May all things be according to their will. E simplesmente ele vai pedir pra gente matar tipo um boss, um chefe, em certa região. Galera, prepare-se pra andar. Não dá pouco não, dá muito. Deixa eu ver se pegamos algum skill aqui que vale a pena a gente pegar. Bom, agora é questão de andar, andar, andar e andar. Quase lá. Thank you.
Bom, temos uma galerinha atrás da gente aí. Uma galerinha ótima, boa. Passiva, doido pra querer matar ela. Finalizando essa quest. We are the servants of the giants. May all things be according to their will. Ok. Fina nossa quest aí, ok. Bom, galera, obrigado a todos. Compartilhe, comentem. Falou, tchau, tchau, até a próxima. Que bicho, a fila da mãe tá atacando lá do outro lado, ó. Bom, falou, tchau, tchau, até a próxima.